feliz quando o Robson sumir. Já podemos dar foco um pouco. Não é a única coisa que eu odeio. Espero que ela continue fazendo armas e tal quando acabar isso tudo. É claro que ela vai. O Ground não vai ter mais utilidade pra ela. Pô, vamos lá. Ô, ele tava no scope, mano. Tá ligado? Ele tava com o olhinho fechado e o outro no scope, mano. Tá ligado? Ele não tava vendo, pô. Ele não tava vendo, mano. Valeu, Bruno Migliori. Obrigado pelo...